meninos, então hoje eu vou mostrar para vocês algumas comprinhas que eu fiz em Pedreira. E eu acabei de chegar, na verdade eu cheguei acho que faz 1h30 e eu almocei. Já são acho que 4h10 e eu almocei. E deitei um pouco e tava esperando o celular carregar para mostrar para vocês. Eu tô com o cabelo preso, todo bagunçado, que eu levei chuva e eu não vou aparecer muito no vídeo, vou mostrar pra vocês. E eu vou dormir que eu tô morrendo de sono, tá bem friozinho. E vou mostrar pra vocês o que eu comprei em Pedreira. E elas, as coisas são super, hiper, mega baratas. As coisas que você consegue comprar móveis em cor crua pra você pintar, sai muito, muito barato. Então eu vou mostrar pra vocês. Então, meninas, isso aqui foi o que eu comprei. Ó, isso aqui tudo. Eu comprei lá em Pedreira. Então, eu vou mostrar o valor de cada coisa e um por um. Essa aqui é uma penteadeira. Eu tirei as gavetas. As gavetas estão, ó. Tem três aqui. Quatro. E tem alguma outra em algum lugar. Aquela do meio. Dois, três, quatro, cinco. São cinco gavetas. Então, aquela do meio vai aqui no meio e mais duas gavetas. A do meio ela tem divisórias. Eu optei por não pegar com espelho, acho que não tá focando, acho que focou. Isso. Eu optei por não pegar com espelho porque como eu fico de frente para a janela, eu prefiro sem espelho e o espelho também não ajuda muito para mim quando eu vou me maquiar, eu sempre pego o espelho menor. Então nessa penteadeira aqui crua, ela tá com os pés aqui que eu tirei para dar dentro do carro. Depois eu vou mostrar pra vocês eu pintando e tudo mais. Depois eu mostro como ela ficou o resultado. Tem que pôr um espelho aqui no meio. E essa penteadeira, eu paguei R$ 200 nela crua, tá? Ela, junto com o negocinho de pôr o espelho, junto com a banqueta, tava 260. Mas eu não queria a banqueta nem o negocinho do espelho. Então eu paguei R$ 200 nessa aqui, que eu vou pintar ela de branco. Daí aqui eu comprei essas letrinhas, ó, B e minha letra G. Cada uma, eu acho que eu paguei R$ 2,10. Então eu vou pintar essas letrinhas também de branco ou dourado, não sei. Esse porta brincos e porta brincos. Esse aqui eu paguei, tá o preço aqui ainda, ó. Ai, deixa eu ver se eu consigo focar. Vou ver se eu consigo focar para vocês verem que é super, super barato. Ó, o preço tá aqui, foi R$ 5,50. Esse porta-brincos eu vou pintar também. Daí, aqui atrás tem o porta-esmaltes, que vai no na parede. Esse aqui cabe vários esmaltes, eu não contei quantos cabem ainda. Mas é um porta-esmalte, eu vou pintar de branco. E ele custou R$ 29,90. Daí, aqui tem um cachorrinho que eu não estou vendendo, que eu não comprei também. Aqui eu comprei essa bandejinha pra pôr treco, pôr qualquer coisa. Ela foi. Tá aqui o preço. Deixa eu ver. R$ 7,80. Comprei um porta-controle. Não, não pode morder. O porta-controle foi 4. Deixa eu ver aqui o preço. R$ 4,95. Vou pintar também. Aí, isso aqui que eu achei super barato. É um porta-joias. Eu não sei se eu vou deixar as joias aqui. Não sei o que eu vou guardar. Mas aqui ele abre, já vem com vidro. Ó, lindo, lindo. É que ele abre. Aí aqui tem divisóriazinhas que eu tenho que arrumar isso aqui. Todos vêm com divisórias. E o de baixo não vem com divisórias. Esse aqui eu paguei R$ 23. Aí tem esse negocinho aqui que eu acho que é porta-talher, não sei. Que eu comprei para pôr pincéis. E ele gira, ó. Tem um negocinho aqui embaixo que gira. Esse aqui acho que foi. Tá aqui o preço: R$ 7. Foi R$ 7 que eu comprei pro pincéis. Aí eu comprei esses dois criados mudo.
Ó, o criado mudo foi R$ 32. Eu vou pintar todos de branco também. Daí, acho que foi isso que eu comprei em... Ah, faltou esse aqui. Essa caixinha é linda. É como se fosse uma mini penteadeira, sabe? Você levanta... Deixa eu tentar ver se eu consigo. Ó, você levanta assim. Tem um espelho. Deixa eu vir pra cá. Ó, tem um espelho. Aí vem com as divisórias, que eu tenho que arrumar esse aqui. Mas vem com as divisórias certinhas. E aqui vem para pôr batom, eu acho. E esse aqui, por incrível que pareça, com espelhão e tudo mais, vou pintar de branco, custou R$ 23. Então foi super mega ultra power barato. Achei muito em conta. Daí, para pintar isso tudo que eu comprei, ficou isso tudo, tudo, tudo. No total ficou 300 e 380. Ficou uns R$ 400. 380, R$ 400. E ele ficou assim, ó. Daí eu comprei mais esses puxadores, ó, de florzinha. Cada um foi R$ 2. Comprei na mesma loja. E esse aqui pra pôr no criado mudo. Que foi R$ 2 também. Comprei 9. Aí a tinta não tá aqui, mas eu comprei essa aqui, já aqui na minha cidade, pra pintar. Que essa aqui é uma pra passar primeiro, antes da tinta normal. Aí dissolve um pouquinho na água e passa antes da tinta normal. E comprei outra coral de 4 ou 5 litros que custou R$ 60. Então eu gastei R$ 400 na penteadeira. E no porta-esmalte, nesse negocinho de joia, R$ 380, na verdade. Então é isso, vale super a pena para você que gosta de pintar. Eu vou pintar, vou ver como é que fica e vale super a pena. Ainda tem uma porta cápsulas da Dolce Gusto que eu comprei também, tá com meu namorado para ele pintar de preto. Mas é isso, foi isso que eu comprei lá em Pedreira e é muito, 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 muito barato. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. O endereço da loja que eu comprei a maioria das coisas é esse aqui, ó. Esse aqui meu cachorro mordeu, coisa linda. É a Rua Dr. Laudo F. de Camargo 201, vitrine da madeira. E na frente dela tem a da penteadeira. Nessa vitrine da madeira eu comprei o porta-esmalte, comprei tudo que é pequeno, eu comprei nessa vitrine da madeira. E a penteadeira e os dois criados mudos eu comprei numa loja que fica em frente, do lado de um restaurante chamado, acho que alguma coisa, Antônio. E ele tá aqui fazendo bagunça. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo e até o próximo vídeo. Tchau!